da paróquia Nossa Senhora Aparecida, no município de Rolim de Moura, o frei Antônio e o frei Clédimar Vilela acabaram se contaminando com a Covid-19. Passaram por um período em tratamento, chegaram a ser encaminhados para um UTI, mas felizmente venceram a Covid-19. Na noite do último domingo, o frei Mar durante a celebração, contou um pouco de como foi essa experiência que ele passou. Na UTI. Quando a gente está entubado, eles dão remédios psicotrópicos que colocam a gente num estado de quase coma, né? um coma induzido ali. Eu, e por ser drogas, a gente tem alucinações. Então eu lembro das alucinações. Então eu tive muitas alucinações. Olha, eu, uma dessas alu alucinações, eu vi que eu estava em Maringá, numa fazenda, numa casa bem grande, e as enfermeiras estavam cuidando de mim. Dentro dessa casa. Então a gente tem alucinações. É isso que eu lembro, né? Mas o que eu trago? O que eu trago? O carinho e o amor daquelas pessoas. Gente, eu nunca me senti tão amado, tão cuidado quanto naquele hospital, por aquelas enfermeiras, por aqueles médicos. É né? por todos, pelas pessoas que estavam ali. É um carinho, é um amor tão grande. Ah, Frei, é porque você é padre. Não, boa parte nem sabia que eu era padre. Só foram descobrir quase lá na, quando eu ia ter alta, né? E muitas pessoas lá nem eram católicos, mas o carinho, o amor, a dedicação. Olha, gente, nós temos que valorizar os profissionais de saúde. Eu vejo, né, às vezes a gente critica, às vezes a gente fala mal, mas vai se colocar num lugar dessas pessoas. Às vezes trabalha um dia e uma noite todinha, né? E tá ali. Às vezes tem família, tem problemas, e não levaram esses problemas para dentro da enfermaria. Né? Olha, uma, uma coisa que me marcou, uma enfermeira conversando com uma senhora entubada e em coma. Ela sentou do lado e começou a conversar com a pessoa, né? motivando a pessoa, mesmo naquela condição, a pessoa a se levantar, a pessoa sair dali. E ela fazia isso com muito carinho, com muito amor. Com certeza fez comigo também, porque eu vi ela fazer com muitas pessoas ali. Então, uma dedicação, um carinho, né, imenso, imenso. Não só lá, aqui também, né, fiquei internado dois dias aqui no hospital daqui de Rolim, né, no hospital municipal. Então, agradeço assim o carinho, o amor de todas as enfermeiras, de todas as pessoas que me acompanharam, tá bom? E sobretudo também de vocês que rezaram que acreditaram né, que é possível eu estar aqui.